isso, né, Thiago? Só me chama a calça. Esse prédio não vai te dar. Não vai te dar. Ali não tem nada pra dar. Não vai passar a frente da barba. Onde é que vai pegar? Vamos ver. Pera aí. É a bacana. Vai estar aqui. Já foi, só. Eu queria só onde tava mais dele, mas era aqui na puta dessa rata. Tem aqui que tem uma câmera em cima, mano. Hai dai lì nel contalotto e dai soltanto un momento.